Então, presta atenção. Isso aqui não foi comprado com dinheiro de roubo, nem de assalto. Eu ganhei dinheiro na universidade. Isso vai plantar Deus. Toda coisa, tudo que o crente tem, tudo que eu vou falar para ele, tudo que o crente tem é santo. Sapato, relógio, tudo que o crente é santo. Porque não é comprado com dinheiro de roubo, cocaína, de maconha, de assalto. Deus justifica o que é meu crente. Eu quero contar para vocês o que é. Eu vou passar o paletão e ele vai cair. Fica tão bom, quando eu passar o paletão, o ele vai cair. Olha só. Olha só, todos saindo. Quando eu soltar, vai ser o que vai levantar todo mundo. Olha só.